crime que abalou o Conde. O assassinato de Flávio Paulino deixa a pergunta no ar. Por quê? Por que matar um cidadão de bem? Os protagonistas do crime da morte de Flávio estavam acima de qualquer suspeita e eram amigo da vítima. O crime que abalou a cidade de Conde, de pouco mais de 17 mil habitantes, na última sexta-feira, vitimou o administrador do mercado público de Conde, Flávio Paulino. O mesmo foi covardemente assassinado em seu estabelecimento comercial, conhecido como Bar da Tainha, na Barra de Graname, distrito de Jacumã, cidade de Conde. A contagem regressiva da vida de Flávio tornou-se premeditada depois de uma reunião feita na Câmara Municipal de Conde, Casa Cicero Leite, com os comerciantes do mercado público de Conde. Entre eles, estavam também seus futuros assassinos, Juvelino Alves, um comerciante bem-sucedido na cidade, que ostentava bens, carros, motos e adorava passear. Juvelino, comerciante, natural de Conde, morava bem no centro do município e tinha um box com uma loja de produtos importados no mercado público da cidade. Já Ricardo Souza, ou Ricardinho, era funcionário da Prefeitura de Conde e trabalhava na Secretaria de Fiscalização do município. Ricardinho, um jovem bonito que esbanjava beleza e serenidade. Na última sexta-feira, os dois saíram à procura de Flávio e encontraram seu estabelecimento comercial. Segundo informação da Polícia Militar e também de testemunha, os jovens chegaram ao estabelecimento, pediram a cerveja, beberam, pagaram, se despediram da vítima e minutos depois voltaram e executaram o Flávio com 6 tiros de revólver calibre 38. Desesperados, os assassinos fugiram em direção ao município do Conde, onde foram barrados por uma blitz. Na ânsia de fugir, a moto que era conduzida por Ricardinho fez uma manobra brusca, fazendo com que o garupa Juvelino caísse ao solo. Ricardinho empreendeu fuga, onde encontrou uma nova blitz na PB-008 da Manzoá. Tentando fugir da blitz, o mesmo colidiu com esse carro de frente, onde foi feita a prisão do mesmo. Ricardinho e Juvelino foram presos em flagrante minutos após de cometer o crime e levados até a delegacia de Alhama, onde confessaram o crime. Flávio Paulino era administrador do mercado de Conde e estava tentando fazer uma espécie de organização dentro do mercado, o que não agradou ao comerciante. A questão de Netinho, de Juvelino, são eles também, as palavras também. A pergunta que fica no ar, por que dois jovens de aparentemente vidas bem-sucedidas cometeram um crime tão hediondo? Juvelino, que é casado e tem uma filha, é a pergunta que mais não quer calar. Por que tirar a vida de outro pai de família por motivo fúteis? A polícia investiga se existem outras pessoas por trás do crime, uma vez que há informação que os dois assassinos são usuários de entorpecente, uma surpresa também para muitos condenses. Durante o velório e sepultamento de Flávio, a comoção e a revolta tomou conta de todos. Parentes, amigos, vereadores estiveram presentes durante cortejo e sepultamento do corpo. A dor dos parentes da vítima era notório e visto com exclusividade aqui pelo portal J1.